Serra talhada, chapéu de couro, o romance de Gibão. O vaqueiro, a vaquejada, a pedra do reino de Dom Sebastião. Meio do cangaço, o oco da catinga, a dança do xaxá. Santinha, estamos em Vila Bela, no coração da minha Serra Talhada. Olha quanta coisa linda, que praça maravilhosa. É verdade que não se compara com a sua beleza, mas é tudo muito bonito. Realmente, Vivolino, a sua cidade é maravilhosa. Então, para a gente começar nosso passeio, vamos conhecer a história da nossa cidade, a história de Serra Talhada. Vamos para o Museu da Casa da Cultura. Vamos nessa! Estamos aqui na Casa da Cultura para conhecer um pouco mais sobre a história da sua Serra Talhada. Exatamente. Quem vai contar para a gente um pouco mais sobre a história da minha cidade é o historiador Anildomar, que está aqui para receber a gente. Lampião, Maria Bonita, sejam bem-vindos ao Museu de Serra Talhada, o museu da cidade, a Casa da Cultura. Aqui vocês vão conhecer vários aspectos da história de Vila Bela do seu tempo, a Serra Talhada de hoje. A Casa da Cultura foi fundada em 1987 pelo pesquisador Paulo Profeta. Foi quem nos deixou essa herança e ela cresceu, tomou corpo e hoje é uma grande referência na região como guardiã de nossa memória. Vamos embora, Santinha! Simbora, homem! Vamos lá, essa! De Lampião tem cinco laços de fio. Maria Bonita, Lampião, nesse espaço do salão principal da Casa da Cultura, nós estamos expondo alguns aspectos da história de nossa cidade, da história do cangaço, das famílias que colonizaram essa região. E nós queremos mostrar ao público, por exemplo, esse bornal que pertenceu ao cangaceiro Sabonete, que era o seu secretário, Maria Bonita, que ele morreu num tiroteio em Maracuba. E o soldado de Valante, Neto de Paltiga, que foi o responsável pelo disparo, ele foi lá onde estava o cangaceiro morto e pegou esse jornal e foi ele quem doou a Casa da Cultura. Quero destacar também essa espada que pertenceu à Guarda Nacional, que nos foi doada pelo Desil Magalhães. E podemos constatar várias armas de fogo, punhais, facões e também aqui os óculos que pertenceu a você. E você deve se lembrar muito bem quando esse óculos você doou lá no São João do Barro Vermelho a uma aparentada sua. E foi ela quem trouxe aqui para a Casa da Cultura. Então, nesse espaço é dedicado, Maria, a essas passagens da história de nossa cidade. Vários momentos de Serra Talhada nós podemos constatar nesse documentário de fotografias da Igreja do Rosário, que foi construída por Mão Escrava, a Igreja de Nossa Senhora da Penha, as duas torres, a Igreja de Nossa Senhora da Penha, ainda faltando a torre da construção da atual templo, e vários momentos também da história da cidade. Nesse outro painel, nós podemos ver a antiga farmácia do Seu Olímpio, o primeiro posto de gasolina de Serra Talhada, a construção do mercado público, o abrigo público, que era no centro da cidade. São fotografias que denunciam como era a sociedade
no tempo do cangaço, no tempo de Lampião, no tempo de suas passagens por essas terras pavelveiras. Esse espaço do Lampião é dedicado aos bacamarteiros, que você deve conhecer muito bem essa história do bacamarte e dos bacamarteiros aqui em Vila Bela, aqui no Pajaú. Aqui, Santinho, os bacamarteiros têm uma importância muito grande para a história e para a memória do nosso povo. Eles são representantes da nossa bravura, da nossa luta, da nossa insistência por justiça social. É muito importante valorizar a cultura e a tradição dos bacamarteiros. Até porque é uma tradição muito injustiçada, né? Os bacamarteiros representam os sertanejos que foram participar da Guerra do Paraguai e voltaram sem nenhum tipo de benefício. Mas mesmo assim, eles mantiveram a tradição de celebrar os seus combates na Guerra do Paraguai, no ciclo junino, fazendo disparo dos seus bacamartes, que foi incorporado à tradição nordestina. Essa sala é especialmente dedicada ao aspecto religioso de Serra Talhada, com ênfase ao padre Jesus Garcia Riaño, que era um padre espanhol que assumiu a paróquia de nossa cidade em 1936 e que ficou até 1994, quando ele faleceu. Esse espaço, ele traz a memória de quatro gerações que foram batizadas, crismadas, casadas e batizadas pelo Padre Jesus. É, portanto, a história religiosa da capital do Chachado. Olha aqui, Vigolino, Agamenon Magalhães, seu conterrâneo. Ele foi advogado, professor, jurista e também interventor de Pernambuco. É, Santinha, eu já sei disso tudo. Aqui na minha cidade é muita gente inteligente, muita gente importante, muita gente sabida. Ou por acaso, Santinha, tu acha que eu era o único cabra bonito, inteligente e sabido que nasceu em Vila Bela? Essa sala, Lampião e Maria Bonita, ela pergunta a gente, seria possível o homem voar? Ela é dedicada a Evangelista Inácio de Oliveira, que era um inventor de Serra Talhada e foi quem criou essas peças aqui. Armas em formato de bengala, em formato de carteira de cigarro. Essas peças, elas representam a genialidade do nosso querido Vanja, como ele era chamado. E também ele, nos anos 70, criou um protótipo da Asa Delta para voar de cima da Serra Talhada. Rapaz, esse caba era inteligente mesmo, viu? Mas me diga uma coisa, seu Anildomar. Ele voou de Asa Delta? Graças a Deus que não. Ainda bem. Porque o protótipo dele não tinha nenhuma comprovação científica que fosse capaz de saltar do topo da Serra Talhada e vim parar aqui no centro da cidade. Na época, a polícia militar impediu que ele fizesse essa experiência. Evangelista, ele ganhou nome nacional e nome internacional com as obras de cinema. Tanto por ele ter criado uma câmera que filmava e ao mesmo tempo exibia as imagens, como também o nosso querido Petrônio Lorena, que é uma das genialidades do cinema, fez para ele dois filmes, O Som da Luz do Trovão e O Gigantesco Imã. Esses filmes ganharam notoriedade nacional com as histórias, as façanhas do nosso evangelista, do cientista de Serra Talhada. Tu tá vendo, Santinha, que eu não sou o único cabo sabido de Serra Talhada, que tem gente mais sabido do que eu.
Esse espaço é dedicado à musicalidade de Serra Talhada. Nós temos grandes nomes que projetaram essa cidade para o Brasil, para o mundo, daqui de Vila Bela e seus conterrâneos. A começar, por exemplo, com Arnon Rodrigues, que conquistou o Brasil como humorista, como músico, como redator e que, principalmente, fortaleceu e conseguiu formular o Brasil de humor que é. Ao lado de grandes nomes como Chico Anísio, Arnon Rodrigues e outros personagens que fizeram de nossa nação um país de humoristas. Ô, gente, esse cabra aqui eu já vi. Só não sabia que era daqui da tua terra, amigo meu. Pois é, Santinha. Aqui na minha terra nasceu muita gente importante. Arnon Rodrigues, que é um grande ícone da dramaturgia, do teatro, do cinema, da televisão e principalmente do humor brasileiro, e o grande Moacir Santos, que ficou conhecido internacionalmente como Ouro Negro, um dos pioneiros da Bossa Nova e que nasceu aqui em Serra Talhada, antiga Vila Bela, no dia 8 de abril de 1926. E preste atenção, desse dia em diante, esse cabra, assim como eu, conquistou o mundo e é um orgulho para todos os pernambucanos, para todo mundo do Pajeú e principalmente para todo mundo aqui de Vila Bela, aqui de Serra Talhada. Nesse outro painel, Lampião, nós registramos a memória da orquestra de Edésio. Edésio e seus Red Caps, que nos anos 70 foi o responsável por toda a animação nos bailes de Serra Talhada. A Rosa Paulo Ferro, que era uma grande maestrina e que também foi responsável e foi professora de muitos músicos de notório saber e entendimento de Serra Talhada. O maestro Nogueira, o maestro Edésio, o poeta Zé Marcolino, a primeira banda marcial de Serra Talhada e trazendo para os dias atuais o nosso expressivo de gritos, né, que conquistou toda uma geração com o rock sertanejo. Então, esse espaço é dedicado à musicalidade de nossa cidade. Sem esquecer da Filarmônica Vila Belense, que surge em 1905 e que atravessou as gerações e que ainda hoje é um orgulho para a Serra Talhada. Muito obrigada, Sr. Domar. Foi um prazer conhecer um pouco mais sobre a história da cidade do meu virgulino. Eu que agradeço a presença de Lampião, a sua presença. E nada como uma despedida bacana, apoteótica dessa, na frente desse quadro de um dos grandes artistas de Serra Talhada, o Farose, que nesse painel retrata o fogo da Serra Grande, Virgulino. Isso tem tudo a ver com você. Pois é, o fogo da Serra Grande, um dos grandes capítulos da história do cangaço e que foi retratado de maneira magnífica pelo grande Paulo Rodrigues, que está aqui eternizado nessa obra, que é mais uma oportunidade, mais uma coisa para ser apreciada aqui na Casa da Cultura, para quem vier visitar e conhecer um pouco mais da história de Serra Talhada. Muito obrigado, seu Anildomar. Eu que agradeço a presença de vocês, seu Lampião e Dona Maria Bonita. Aqui, Santinha, é a antiga estação ferroviária, onde está localizado o Museu do Cangaço, o maior do Brasil. Tá se vendo, Virgulinho, e logo na entrada para receber os visitantes tem as esculturas da gente. A minha, a sua e a de Isabelê. Se aqui fora é bonito assim, imagine lá dentro. Vamos entrar e ver tintim por tintim. Na casa de Ernesta, Lampião chegou e disse que a noite hoje é de festa.
festa, o papai diga que sim, ô mamãe não diga não, quero ir pra essa festança fazer poeira no chão. Meu Deus, Gigolinho, quanta coisa linda! Aqui tem tudo de nossa história, Santinha. Você vai ver como foi minha vida desde quando eu era menino. Como trabalhava com minha família. Tem um monte de gente que fez história comigo, inclusive os que foram inimigo da gente. Tem de tudo. Já tô vendo. Aqui, o sítio onde você nasceu, a família de Zé Saturnino e a sua família também. Meu pai, minha mãe e meus irmãos. Olha, Santinho, aqui tem um jornal feito pela cangaceira Sina do Zé Sereno. E nesse painel tem tudo sobre os amigos da gente. Exatamente, sobre o compadre Turisco, o comadre Dadá, sobre Sila e Zé Sereno. Tem até sobre você, desde quando morava lá na Malhada Caiçara. Então, tu ainda lembra disso? Repare só, esse monte de casca de pau e raízes, pra nunca carecer de farmácia. A gente curava nossas doenças com o que a natureza nos oferecia. E a natureza, Santinho, ela oferece tudo pra nós. Vem cá, e esse monte de arma aqui? Ah, tem pra todo gosto. São armas que muitos de nós usavam. Ou pra caçar, pra emboscada, pra dar carreira na macacada. Eita, que olhando essas coisas aqui, me deu uma saudade de casa. É, Santinho. Aqui tem tudo que existia nas casas dos nossos pais. Aqui tem gente de todo jeito, né, Gigolinho? Aqui tem muita gente importante, Santinho. Olha a dona Especiosa, que foi minha costureira e minha amiga de infância, minha comadre. Aqui tem o sírio-libanês Abraão Benjamin, aquele cabra que fez aquelas filmagens e aquelas fotos tão bonitas da gente, tá lembrada? Aqui também o cangaceiro Jararaca, cabra macho da molesta. E olha aqui os comandantes de polícia, o presidente Getúlio Vargas, Agamenon Magalhães, que era aqui de Vila Bela também. E tem até esse cartaz do governo do estado da Bahia, oferecendo, Santinha, 50 contos de réis pra quem me capturasse. Pode uma coisa dessa? Eita, Virgulino, olha lá, nossa filha Expedita. Veja como ela tá linda. Parece uma princesa. Foi o preço que nós pagamos por nossa luta. Não poder ver mais a nossa filha. Não, Santinha. É que Indaiá, neta do compadre Turisco e da comadre Dadá, passou por aqui e doou esse bornal para o Museu do Cangaço. Agora é igualzinho ao que a avó dela fazia pra gente. Essa parte é muito triste. Aqui é onde morreu o homem e nasceu a lenda. Nessa sala, o Museu do Cangaço mostra mais um monte de histórias. Nesse painel, podemos ver as histórias através das fotografias de muitas mulheres
e de companheiros que foram presos ou mortos. Aqui nesta urna, podemos ver objetos do único homem que me deu ordem, Santinho. Senhor Pereira, cabra macho. Se ele voltasse ao cangaço, eu iria ser seu comandado outra vez. Aqui, Santinho, o óculos e as armas do cangaceiro Juriti. Aqui no Museu do Cangaço tem muito mais coisa. Tem a biblioteca, tem até o cineclube Lampião. Tu não é fraco não, figurino. Aqui é o quintal do museu. Neste espaço acontecem diversos eventos culturais, teatro, cantorias, aulas de danças... E chachado! Sim, muito chachado! Aqui a nossa história fica viva e o chachado, ele é mostrado do mesmo jeitinho que eu ensinei aos cabras de Lampião. Bora chachar, meu amor! Vamos embora, vamos dançar chachado! Simbora! Santinha, te prepara, porque agora a gente vai destambocar no meio da catinga. Oxê, teu virgulino, e a volante tá vindo aí, ó? Não, a volante tá chegando, não. Eu vou levar você pra conhecer a casa onde eu nasci, da minha avó Jacosa, no sítio Passagem das Pedras. Você nasce, vamos embora, homem? Vamos embora. A pátria do cangaceiro, do cordel, do poeta, do violeiro, centro comercial, polo regional, Serra Talhada é cultura nacional. Contrariado. Foi aqui, Santinha, nessa casa que eu nasci. A casa que pertencia à minha avó, Jacosa. Aqui eu passei um dos pedaços mais bonitos da minha vida. Toda a doçura da minha infância, as melhores memórias, os melhores momentos estão presentes aqui, nesta casa, nesse terreiro,
no Riacho de São Domingos, que tá logo ali, e eu vou levar você pra ver como é lá. Você vai ver que coisa linda, você vai se apaixonar por tudo que tem aqui. Aqui eu brinquei com meus irmãos, aprendi a me tornar homem, aprendi a respeitar as pessoas, a ter valores, a trabalhar com meu pai, a ajudar minha mãe e construir uma história bonita para que honrasse meu pai, honrasse minha família e que pudesse dar orgulho a todos que viviam comigo. Que bonita a sua história, Virgulha. Queria eu que todo mundo pudesse conhecer o homem que você foi antes de entrar no cangaço. Aproveitando que a gente está aqui, eu quero conhecer o interior da sua casa agora. Oxente, foi para isso que eu trouxe você aqui. Vamos lá conhecer? Vamos. Agora, eu quero levar você para conhecer o Riacho de São Domingos. Vamos nessa. Por ser de lá, na certa, por isso mesmo, não gosto de cama mole, não sei como é sem torreiro. Essa multidão boiada caminhando a esse... É maravilhoso esse lugar. Aqui, Santinha, eu passei os melhores momentos da minha vida. Com toda a molequeira aqui da Serra Vermelha, do São Miguel, da Fazenda Pedreira, todo mundo se juntava para tomar banho e para brincar por aqui. Aqui foi onde eu aprendi a pescar, aprendi a nadar e vivi os melhores momentos que eu tenho na memória. Essa rodovia vai levar a gente para uma das cidades mais bonitas de Pernambuco. É mesmo? E que lugar é esse? Mas não é Triunfo, não. É Triunfo mesmo, Santinha. Tu já falasse foi muito que aqui é a terra natal de Luiz Pedro e Félix da Mata Redonda. Ah, pois vamos embora, Santinha. Vamos embora. Sou um gravita sendo pelo terreiro. Vai, rola forró, tem pisadinho o dia inteiro. E eu tô no meio, eu não vou faltar. Quando a farra esquenta, nós aumenta o mungunzá. Vai, torrando café na... Prepara que agora tu vai conhecer um oásis no sertão. Triunfo. Faz a resenha, vem. Eita, Virgulino, que lugar lindo! Que lugar maravilhoso! Puxa na embolada, vou, que a terra batida é o queijo da minha casa, vem! Queimando o tijolo, que a caeira é atiçada, vai! Na casa de taca, nós faz o pé de parede, vai! Vai botando o torno pra nós pendurar a rede, ha. Água de chuca é que mata a minha sede, ha. Puxo tá fervendo e taca fogo nesse vento.
Ela já vai descer pra nova em Nabu. Lá no meio do mato é onde nós faz a resenha. Vem, festa no sertão de graça, nem precisa sem arras. Baile de batuque de roda na umbigada. Vem, dona Marinha, rapuxa na embolada. Essa é uma das cidades mais frias do Nordeste. Eu sei, Virgínia. Aqui é a cidade mais alta de Pernambuco. E o Pico do Papagaio parece que fica bem pertinho. Na casa de Taipa, nós faz o pé de parede, pai. Vai botando torno pra nós pendurar a rede, rã. Água de chucaia que mata a minha sede, rã. Pulso tá fervendo e taca fogo nesse verde, ai. Essa é a minha vertente, produção do beat de Gui Raiz. Vai! Sejam bem-vindos a esse espaço, né, que é a Casa do Careca. Vai fazer 2 anos, fez 2 anos agora, máximo. E esse espaço foi aberto. Aqui foi o primeiro matador do município. Né? Essas paredes de pedra e esses pilares, como nós temos aqui, elas são originais da época do matador. Depois de matadouro, tornou-se associação e veio depois ser utilizado como Casa do Careca em homenagem a essa figura. Nós temos a área do artesanato, que é uma área onde reúne todas as peças produzidas por artesãos aqui do município, que é um parque bem interessante. Temos também a área do museu para contar um pouquinho sobre essa história, sobre a figura do careca. Temos as áreas também que são utilizadas para exposições e para oficinas, que é para a gente manter viva a tradição do careca. Vamos conhecer um pouco o espaço? Vamos embora. Agora é a área do museu. Né? Ali nós temos as máscaras. A vestimenta do careca no geral é uma coisa bem particular. Cada careca produz a sua vestimenta para que ninguém saiba quem é a pessoa embaixo da máscara. A partir do momento que você põe a máscara, você não é nem José de Maria, nem Maria Bonita, nem Lampião. Você se torna careca. Né? O primeiro careca surgiu entre 1917 para 1919. Não se tem uma data específica do surgimento da figura do careca. Sabe-se apenas que era um rapaz que gostava muito de beber e fazia parte do grupo de reisada. Na época, como era um grupo bem rígido, não se podia também fazer muitas estripulias. E no caso do Matheus, que era o personagem, ele bebia um pouquinho demais. Foi expulso do grupo, queria brincar, mas não podia, então foi o que ele fez, desenvolveu a máscara. Alguns contam que ele encontrou um molde de um índio cariri, que nós tínhamos também índios aqui na região, índios, no caso os índios cariris. Ele encontrou um molde talhado na madeira, e em cima desse molde ele fez uma máscara, utilizando papel e a velha cola grude, né? Aquela massa feita, cola feita com massa tapioca. Fez a máscara, pegou um chocalho, um chicote, que antigamente se utilizava chicote feito de couro, né? Hoje em dia a gente usa o feito com corda industrial e desceu a ladeira aí. Estralando, chicoteando, balançando o chocalho, a turma correu pra olhar, pensando que era uma nada de bicho, né? Que vinha descendo a rua, imagina o medo da população. Com o tempo o pessoal foi se acostumando, gostou da brincadeira, colocaram o nome, o cara de máscara, o mascarado, e hoje em dia nós chamamos o careta. Interessante também se colocar que antigamente apenas homens brincavam como careta. Mulheres e crianças eram proibidos, porque essas trecas, que no caso são os grupos que se formaram, né, eles utilizavam as vestimentas, o resto de coisa que tinha dentro de casa, para produzir a vestimenta do careta, então colocaram o nome treca. Nisso, essas trecas, quando se encontravam, elas faziam combate, onde o objetivo era arrancar a máscara. Né? Ou seja, eles usavam chicote, lapeando no rosto do outro, para com o objetivo de desmascarar o careta. Hoje em dia não se brinca mais assim, a gente brinca apenas enrolando ele no outro, é quem for mais ágil, mais rápido, estão morrendo do outro careta. E podem sim, mulheres e crianças, brincar, participar da brincadeira. Muito bem. Nós temos o chicote, um chicote original usado pelos caretas antigamente, um chicote feito de couro. Não se utiliza mais esse material hoje em dia, porque não se tem mais quem fabrique. Né? Hoje em dia utilizamos o feito com a corda industrial, que é de fácil acesso à população. Esse molde aqui era utilizado pela disponibilidade na fabricação. O disponibilidade fabricava máscaras com esse molde, uma artesã que eu conheci. Esse material que tem uns 80 anos por aí, e que nós vemos algumas lapadas de chicote, né? Mostrando assim o objetivo para o qual era utilizado o chicote para arrancar a máscara do careta. O chapéu, como você tem utilizado mesmo o chapéu de palha, porém alguns caretas colocam uma camada de papelão, o chapéu fica bem maior e mais espaço para enfeitar também. Legal, né? Muito bonito. Vocês já imaginam que esses dois bonequinhos, esses dois caretas, eles são usados para mostrar para vocês que para você ser careta não é necessário que você esteja tão ornamentado quanto aqueles que estão lá na frente. Você pode colocar uma máscara, um chapéu, um vestimento que recubra totalmente, um tabuleta e um reino, né? Você pode pintar como careta. Porém, para você ser considerado um bom careta pelos outros caretas, você tem que ser bom
com o rei, né? Que é a forma de você se defender e defender também a sua terra. Bom, aqui nós temos as tabuletas. Como eu falei para vocês, a partir do momento que o careca põe a máscara, ele não pode mais ser identificado. Uma das formas dele manter a sua identidade em segredo é ele não falar. Então, quando ele vai dizer que gosta, que não gosta, está intrigado, está apaixonado ou aprontou, tem que estar escrito na tabuleta. No caso, ele utiliza a tabuleta como forma de se expressar, colocar para fora o que ele quer realmente comunicar, o segredo, né, da casa. E eu sempre falo para a turma também o seguinte, que o careca é o único personagem que põe a máscara não para se esconder, né, mas para se revelar. Que eu vou dobrar na panela da manga dele. Essa área que nós estamos agora é a área da lojinha, né? Cada peça essa que vocês estão vendo ela é produzida por artesãos aqui do município. Com a forma também que a casa encontrou de auxiliar essa turma que muitos deles estavam deixando de fabricar e principalmente de trabalhar a figura do careca do nosso município. A produção da máscara ela é feita da seguinte forma. As primeiras camadas é feita com papel e água e as seguintes feitas com papel e cola dura. Aquela velha cola feita com massa de tapioca. O acabamento fica de acordo com cada artesão. Alguns colocam a camada fibra de vidro, outros gostam mesmo da ela feita no papel, como eram feitas as máscaras antigamente. Sobre as salas, né, que são utilizadas para oficinas, para o ensino da produção da máscara e também para exposições que são feitas pelos artistas aqui do município e por artistas também convidados da nossa região. Sambada de coco me espalhou na ousadia. Toco na favela, no sítio e no dia a dia. Casa de farinha no engenho, tomando a pinga. Como a rapadura, eu tiro a gosto, faço a linha. Sinto o som do grave descendo pelo terreiro. Vai, rola forró, tem pisadinho o dia inteiro. E eu tô no meio, eu não vou faltar. Quando a farra esquenta, nós aumenta o mungunzá. Vai, torrando café na beira do fogão de lenha. Vem, dona Carmelita já vai descer pra novena. Vou, lá no meio do mate é onde nós faz a resenha. Vem, festa no sertão de graça, nem precisa ser. Quero agradecer a vocês aqui pela visita, né, aqui na casa do careca e dizer mais uma vez que retornem para a gente brincar e conversar um pouquinho mais sobre essa figura tão interessante, o careca. Jane, muito obrigado por nos receber e apresentar esse espaço tão importante para a nossa cultura e para a nossa história, que é a casa do careca. Tanto de Lampião quanto dos cangaceiros que andavam com o Lampião, né? Então aqui a gente se destaca pelo... Eu costumo dizer aqui os chapéus, as perneiras e as roupas de couro, os EPIs da época que eles usavam para se proteger, né, da catinga e do próprio calor, né? E uma proteção sim, de fato. Aqui nós temos o bacamarte e algumas espigadas chamadas soca-soca. No tempo do cangaço era usado, mas, vamos dizer assim, mas para aquele povo mais pobre. Porque os grupos de cangaceiros eles tinham armas mais potentes. O próprio Lampião usava o papo amarelo, né? Que é justamente esse fuzil que estava fazendo para eles no Lampião. E o bacamarte específico, a curiosidade sobre ele, é que as famílias usavam para anunciar o nascimento dos seus filhos. Se fosse um menino, era dois tiros, e se fosse uma menina, era um tiro só. E a família, de certa forma, saberia que fulano e tal teria tido filho sem precisar chegar até lá. Nós temos algumas peças que eram usadas, que era da época do cangaço, tipo as tesouras que trabalhavam com couro, são bem maiores que as de hoje, né? Os tecidos em pratas, que eram usados pelos cangaceiros, como uma proteção, que eles tinham muito medo de ser envenenado. Então a prata, de alguma forma descobriram que a prata denunciava veneno. Então eles pegavam a talha de prata, colocavam na comida e esperavam um certo momento. Se ele levantasse essa colher e ela estivesse escura, para ele tinha veneno. O óculos parece com o do Lampião, só que não é. É uma réplica, né? O do Lampião está encertalhado. E um anel de prata e uma marrafa, que eram os antigos pentes de cabelo. Nós temos aqui as armas, né? Que são as... A gente tem o costume de dizer que é dois tiros e uma carreira. Porque dá um tiro, não acerta ainda... Se não acertar, dá tempo de correr. E era bem arcaico, né?
A única pistola que a gente tem aqui que ainda tem um poder de fogo maior é a 22, que são 5 tiros. O restante é tudo munição fraca, vamos dizer assim. Mas mata, do mesmo jeito. Nessa parte nós encontramos a bandeja de Ágata, que era usada por Lampião. Dizem que era para ele cortar fundo de rolo. Temos a máscara de couro que ele confeccionou depois que ele perdeu o olho, com espinho de kipá. Um punhal que ele dá de presente a um coronel aqui na cidade. O cinto que ele estava usando na hora da morte, na Grota do Longico, e a pedra de amolar. Também temos réplicas de máquinas fotográficas, que é o mesmo estilo que o Benjamin Abraão usou para documentar a história do Lampião no tempo do cangaço. E uma sanfona que nós chamamos aqui de pé de bode, é uma sanfona artesanal que foi usada pelos cangaceiros na cidade de Triunfo. Quando eles vinham para cá, principalmente na Casa Grande das Almas, eles gostavam muito de música e jogavam muito baralho. Estamos no fim da nossa visita, né? Eu agradeço por Virgulino e Maria Bonita ter vindo nos prestigiar aqui. E quando quiserem, podem voltar. A gente está de porta aberta para vocês. Muito obrigada, Antônio. Foi muito importante fazer essa visitação nesse espaço que é único em preservar a nossa memória. Eu que agradeço. Antônio, parabéns pelo espaço. Muito obrigado pela recepção. E nós vamos voltar outras vezes. Pode voltar, serão bem recebidos. Né, Santinha? Com certeza. A gente vai voltar. Muito obrigado. Eu que agradeço, Virgulino. Santinha, te prepara que agora a gente vai pra terra do Sobrinho. Ô, chefe, nós já estamos na terra do Rei do Cangaço? Ah, mas agora a gente vai pra terra do Rei do Baião. Vamos pra cidade de Exu. Menino, você tá prestando. Vamos embora. Vamos embora. Esplendor de beleza, Virgulino, ser recebido no Exu pelo próprio Rei do Baião. É verdade. Chegar aqui aos pés de Gonzagão já pagou a viagem. Aqui é um lugar de história viva. Quando a terra arde... Aqui é o Parque Asa Branca, onde guarda a história do cantor brasileiro que melhor cantou o povo nordestino. O guia nos recebe de forma muito generosa, uma gentileza própria do homem sertanejo. E cada detalhe do parque nos é mostrado de forma maravilhosa. O Museu do Gonzagão, onde o visitante encontra objetos, instrumentos musicais, fotografias e centenas de documentos. Não tem preço chegar na casa do Rei do Baião. O guia explica que ali, Luiz Gonzaga passou seus últimos anos e dias. A casa ainda está intacta. Os móveis permanecem como ele colocou. As salas mantêm tudo igualzinho. Os corredores, os quartos de visitas e o seu. Ele guardava também as comendas e os presentes que recebia. As cadeiras, os utensílios domésticos, as fotografias e cadeiras de descanso não foram sequer mexidas. O clima do ambiente nos passa a sensação da presença viva dele. Cada objeto, os assentos e bancadas, o alpendre e jardins, uma casa grande para receber os amigos que vinham de todo o Brasil. Tudo aqui é o próprio Rei do Baião,
chega a ser emocionante. Essa é a casa de Januário, pai de Gonzagão. Foi quem ensinou ele a tocar sanfona, onde é também um pequeno museu. O juazeiro é uma das mais lindas árvores da Caatinga e foi muito cantada pelo Gonzagão. Hoje, aqui no Parque Asa Branca, tem o Jardim dos Juazeiros, que é para apresentações culturais. Aqui é o mausoléu, onde está sepultado o lendário Luiz Gonzaga, o rei do Baião. Santinha, prepare o seu coração, porque agora a gente está na Casa de Reboco, no Parque Asa Branca, a Casa de Reboco que tanto inspirou Luiz Gonzaga. Foi por conta da sala de reboco que ele cantou o Nordeste inteiro. Cantou o Nordeste inteiro e cantou todas as belezas que existem no Nordeste. O vaqueiro, o cangaceiro, a religiosidade do povo nordestino. A Casa de Reboco, Santinho, ela inspirou muito Luiz Gonzaga, inspirou os seus compositores e fez com que a imagem do Nordeste se transformasse para o Brasil e para o mundo. A música mais famosa que fala da Casa de Reboco é um forró que fala de um dançado na sala de reboco, uma música feita pelo poeta Zé Marcolino e que ficou imortalizada na voz de Gonzagão. Já que a gente está aqui, nada mais justo que dançar um forró. Bora, vamos, bora? Bora, vamos dançar. Igualada é sangue e suga, e nossa boca de mais fuga do que essa que nos dão. Todo tempo quanto houver pra mim é pouco, pra dançar com meu vizinho numa sala de reboco. Todo tempo quanto houver pra mim é pouco, pra dançar com meu vizinho numa sala de reboco. Sambada de coco me espalhou na ousadia. Toco na favela, no sítio, no dia a dia. Casa de farinha, no engenho, tomando a pinga. Como a rapadura, eu tiro a gosto, faço a linha. Sinto o som do grave descendo pelo terreiro. Vai, rola forró, tem pisadinho o dia inteiro. E eu tô no meio, eu não vou faltar. Quando a farra esquenta, nós aumenta o mungunza. Vai, torrando café na beira do fogo.